Shao Yu. Desculpa, mas você vai ter que morrer. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Final round. Fight. You lose. Você tem técnica, mas não tem alma. O que você quer? Round 1. Fight. Two.
4. Fight. Chang. O que você quer? Here I come! Yeah! Round 1. Fight! Round 2. Fight. Round 3. Fight. O que você quer? Round 1. Fight. Round 4. Fight.
KO. Final round. Fight. Lucky Chloe. Hi! Lucky Chloe. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. You win. ラッキークロエでした。